Oi, pessoal, Valdirene aqui falando da horta na laje, olha isso, apresentando para você meu maracujá. Hoje tá um dia como, ó, chuvoso. Aí eu sempre fiz um vídeo com sol. Aí eu falei assim, resolvi fazer nesse tempo chuvoso para quê? Para te mostrar que quando chove é maravilhoso para fazer o quê? Pingou no meu nariz. Para fazer isso, ó, mudas, tá vendo? Fiz um monte. Tem cúrcuma, tem orapronobis, tem João Gomes. E tem também aqui, ó, um monte... Ai, a chuva! Um monte de muda de quê? De mirra. Eu sou apaixonada pela mirra. Então, eu aproveitei esse tempo pra poder fazer mudas de mirra. E pra te mostrar também isso daqui, ó. Sabe o que que é isso? Eu até mostrei em outros momentos. Isso daqui é alface. Alface que eu plantei de sementinha. E tá fazendo o quê, ó? Da semente à semente. Isso daqui, ó. Ai, atrapalhei o vídeo. Da semente à semente, ó. Daqui a pouquinho ela vai estar dando a semente para plantar de novo. Então, é possível sim a agricultura urbana com alface no potinho para ir da semente à semente. Quando você quer uma, você tem uma semente, você não quer perder, coloca ela no vasinho e vai cuidando dela até ela crescer e você conseguir multiplicar. É isso, ó, é possível, ó, a minha horta. Eu estou ainda no movimento. Tá tudo ali, não vai ficar assim. Eu vou organizar bonitinho. Eu vou tirar aquelas ali, ó. Aquelas, cadê? Eu sempre perco a minha mão. Ali, ó. Eu vou tirar dali, vou colocar, vou organizar tudo bonitinho. E depois eu mostro pra vocês. Agricultura urbana, horta na laje, favela da maré, agroecologia. Ela se dá bem com os animais, minha cachorra, minha gata. Todo mundo se dá bem, ninguém tem problema. Então depois eu posto mais.